Das grandes preocupações dos reflexos desta pandemia, sem dúvida nenhuma, Dom Pedro falou agora há pouco, é com a educação. Como ficam os alunos que estão ingressando na universidade? Bem, aqui no estado de São Paulo, os alunos terão o quarto ano do ensino médio, é isso mesmo, em 2021. Os alunos não são obrigados a cursar o quarto ano, mas os que sentirem necessidade poderão se matricular. Em todo o estado, 2 milhões e 600 mil alunos conseguiram acessar as aulas online. Ao todo, são 3 milhões e 400 mil alunos no ensino médio. E para a gente analisar essa proposta do governo, vamos conversar com a Janaína Espolidório, que é especialista em educação. Janaína, boa tarde, seja bem-vinda à Central da Esperança. O que você acha dessa proposta do governo do quarto ano do ensino médio? É eficaz? Isso vai atender à demanda e às necessidades dos alunos? Boa tarde, é um prazer estar aqui com vocês. Bom, em relação ao quarto ano, é um pouco polêmica, né, a questão, porque a gente tem aí não apenas a questão da aprendizagem, mas também uma parte financeira, de espaço físico e também da procura dos alunos. Nós não sabemos exatamente como que vai ser ainda esse quarto ano, apenas que é um quarto ano opcional. Do ponto de vista pedagógico, nada mais justo do que você poder oferecer a esses alunos deste ano uma compensação, porque, afinal de contas, eles podem se sentir prejudicados em relação ao ensino à distância, e nós sabemos que muitos não estão conseguindo acompanhar as aulas à distância como se deve. Mesmo quando as aulas são ao vivo, é um pouco difícil para o aluno fazer esse acompanhamento, não é a mesma coisa que a aula presencial, que o professor tem intervenção, ele está percebendo qual aluno está prestando atenção, qual não está, então é uma questão, assim, muito pessoal da educação. Janaína, então é justo para esses alunos. Pode perguntar. Eu gostaria justamente de falar isso, né? Existe uma diferença muito grande nos números, a gente apresentou agora há pouco, isso, daqueles alunos que estão conseguindo acompanhar as aulas online. Mesmo aqueles que conseguem acompanhar pela internet, a gente sabe a defasagem que existe, a grande diferença com as aulas presenciais. Aí eu pergunto para você, esse quarto ano seria como se fosse revisar o terceiro ano que não aconteceu agora em 2020? Seria exatamente isso? Pelas informações que nós temos até o momento, dá a impressão que sim. Mas na minha opinião, como especialista em educação, eu acho que deveria ter um caráter um pouco complementar. Então você revisa aquele conteúdo, mas já dando também ao aluno a oportunidade de revisar as suas escolhas. Porque a gente sabe que quando, né, todo mundo aqui já passou por isso, no terceiro ano do médio, nem sempre você sabe exatamente qual caminho você vai seguir numa faculdade. Então esse quarto ano poderia ser aproveitado também com essa finalidade, né? Seria uma coisa muito boa nesse ponto de vista de uma escolha melhor vocacional. Então você dá mais ênfase àquelas matérias que o aluno teve maior dificuldade durante a aprendizagem que não foi presencial, né? E você dá ali a oportunidade dele aprender melhor aquilo, ter um enfoque maior nos pontos de vestibular mesmo, né? Como se fosse um pré-cursinho, digamos assim, né? Seria um terceiro ano melhorado. E para ele poder ter esse encaminhamento dos professores, talvez uma vez por semana ou uma vez por mês, algum aconselhamento em relação a isso. Porque também repetir do mesmo modo o terceiro ano, eu não acho tão válido. Eu acho que teria que ter algumas mudanças, né? Porque aquele aluno que se interessa e começa a ver que é tudo igual, talvez ele perca um pouco o interesse. A gente tem aí a evasão, porque é opcional, afinal de contas, né? Você vai ter todo um esforço para o professor estar ali, para ter um espaço, vai ser um gasto, né? Ô, afinal Janaína, de contas, que tem que ser bem aproveitado pelos alunos. Pensando nessa situação, quando a gente generaliza a realidade do estado de São Paulo, que também é muito diferente de outros estados de todo o Brasil, é uma proposta que é bacana dentro disso que você falou, né, de apresentar algo novo para os estudantes. Mas quando você vai individualizar a realidade de cada aluno, quais são as lacunas dessa proposta do estado de São Paulo? Qual a deficiência que você ainda alerta para que seja corrigida a tempo, já que vai de fato existir esse quarto ano do ensino médio? Em relação a esse acompanhamento que eu disse, né,
Seria interessante ter esse acompanhamento uma vez por mês, pelo menos, para dar um direcionamento maior a esses alunos. Mas também pensar do ponto de vista estratégico da educação, porque a gente esquece muito desse ponto de vista. A gente tenta preencher lacunas da educação sem pensar a longo prazo. Eu acho que isso é um problema que a gente tem muito grave no país, porque, vou dar um exemplo prático. Uma cidade pode colocar uma sala, porque a gente não sabe ainda quantas salas vão ser disponibilizadas para isso, desse quarto ano. Um professor, ele vai ser designado para aquela sala, vários professores, né? Então, eles vão ter ali o horário ocupado. E se não tiver essa procura, o que que acontece com esse professor? Ou o contrário, e se eles criam a sala e não tem professor disponível para aquela matéria por causa do horário? Então, teria que ver também a questão de horário. Teria que ver particularidades do local, teria que ver uma porção de detalhes que não aparecem em propostas assim a princípio, né? Você começa a ver isso ao longo do tempo, quando os problemas aparecem. Então, seria um planejamento como se fosse de empresa mesmo. Então, planejamento: quais são os possíveis problemas que podem ocorrer para você sanar antes. Então, tanto do ponto de vista dos alunos, quanto orçamento, quanto espaço físico, quanto escola, como realidade local. Janaína, só para a gente encerrar rapidinho, eu gostaria de uma orientação sua para os alunos e também para os pais, porque é facultativo o quarto ano no ano que vem, fazer ou não, para o melhor da aprendizagem. Vamos estar aqui, tomar como base a Sim. aprendizagem, aquilo que vai aprender ou não. Passar de ano é uma consequência, eu penso que a gente está vivendo um novo momento na educação, mas em relação ao conhecimento, rapidinho para a gente encerrar. Em relação ao conhecimento, super válido se os alunos puderem, né, fazer esse quarto ano, porque eles tiveram assim. A gente teve um É, problema de infelizmente, é. conexão com a Janaína, mas a gente compreendeu qual é a preocupação dela. Agradecer a Janaína pela entrevista, não dá tempo de retornar essa conexão, mas a gente entendeu a preocupação da Janaína em relação à aprendizagem. Então, você deve também fazer uma autoavaliação, você que é estudante, que está no terceiro ano do ensino médio esse ano de 2021, o quanto você necessita desse acompanhamento, do quanto isso vai agregar conhecimento, porque ainda existem algumas pendências que são técnicas e estrutura também de escola, que o governo ainda vai ter que resolver. Mas enquanto aluno, uma vez que tem a oportunidade de fazer essa revisão e você achar que ainda não está preparado para ingressar na universidade, aí vale a pena essa escolha.